Queria agradecer mais uma vez a presença da Camille Faria, que é CFO da Oi, que já é a segunda vez que ela está aqui com a gente. Tudo bem, Camille? Obrigada, viu? Tudo bom, Denise. A gente que agradece ter a oportunidade aqui de participar e interagir aí com o seu público. Camille, perguntando para você o seguinte, alguns dias atrás, o CAD falou que a operação, né, de venda da parte móvel da Oi para as outras três operadoras, né, para Vivo, para TIM e para Claro, seria uma operação complexa. O presidente da TIM já até falou em entrevista, ele disse, mas quem disse que não seria complexo? Claro que é complexo. Mas eu queria te perguntar o seguinte, se isso dele ter declarado, o CAD ter declarado que é complexo, dá o direito ao CAD de estender o prazo. Eu queria que você falasse qual que é o prazo, se ele fosse estendido, se ele for estendido, para quando vai, e se isso é um problema, se vocês já estavam com isso no preço, digamos, já estavam aguardando, se isso é um problema, esse adiamento, esse possível adiamento, como é que você avalia? Perfeito, Denise. Então, como você mesma disse, né? A gente não esperava nada diferente, de fato, uma concentração de 4-3 no mercado de telefonia móvel, uma transação tão grande, ela não tinha como não ser considerada pelo CAD uma transação complexa. O que acontece nesse caso é que o CAD, ele tem o período de análise do CAD, ele começou a contar formalmente no dia 30 ou 31 de março, tá? O que acontece são os compradores que fazem toda a documentação, né? Como em qualquer M&A, a documentação completa, e o CAD pede complementações de documentos até que ele julga que a documentação, todas as informações, então você tem um pacote completo. Isso aconteceu dia 30 ou 31 de março desse ano, e a partir desse prazo, o CAD teria 120 dias para analisar preliminarmente e declarar ou não a transação, uma transação complexa. Como você mencionou, isso não significa que automaticamente o CAD tome 90 dias adicionais para analisar. Significa que o CAD tem a prerrogativa, de uma vez a transação tendo sido considerada complexa, de pedir esse período adicional de análise, uma vez terminado o período de 240 dias que a regulamentação permite, né? Então, o que vai acontecer agora? Contando lá de 30 ou 31 de março, a gente tem 240 dias, que leva a gente em torno do dia 25 ou 26 de novembro, que seria o período regulamentar de 240 dias, e o CAD poderia pedir a extensão desse prazo por 90 dias adicionais, que levaria a gente para uma decisão do CAD em fevereiro. Então, hoje a gente está trabalhando, não significa que ele já pediu, ele poderá pedir. Então, hoje a gente está trabalhando com aprovação entre novembro e fevereiro de 2022, que já era o cenário que a companhia vinha trabalhando, né, com uma maior probabilidade na nossa visão de uma posição do CAD em novembro e um fechamento da transação em fevereiro. A gente precisa ainda de algumas semanas pós o pronunciamento do CAD para acabar de preparar todas as companhias para entregar para os três compradores. Caso o CAD use o período de 90 dias adicionais, a gente então leva esse fechamento para maio, que são algumas semanas pós o CAD. Então, fevereiro e maio continua sendo aqui o nosso caso, né, a base de fechamento dessa operação.